Oxi. Que? Vindo da minha sala. Ah, o boy, né? Querendo te dar uma carona já, né? Quer ir embora com ele? Vai me abandonar? Oxi, ele mora ali, tá? Pois perto. É, acho bom mesmo, porque eu vim de longe te buscar, cara. Eu acho que é pouco. Você acha que é pouco, né? Galera, vou dar até um pause aqui, pega a visão. Tá vendo isso aqui, ó? Nova açãozinha pra vocês, iPhone 14 Pro Max ou 7 mil reais na sua conta. A pessoa que mais comprar números nessa ação, top 1 de quem comprar mais número, leva pra casa. Ou uma JBL ou 2 mil reais no Pix, a pessoa também vai escolher. E galera, pra você tá participando é simples, apenas 25 centavos por número. E na compra de 10 números, acima de 10 números, vai sair por 20 centavos. Pra você participar, clica aqui nesse primeiro link na descrição desse vídeo. E pra mais informações, só lá no meu Instagram, que está aparecendo aqui, ó. Vai nos stories, que lá também tem o link. Vamos pra esse videozão que tá pesado. Salve família, salve rapaziada. Começando mais um videozão chave aqui no canal. Vem pra começar daquele jeito, editor. Já solta aquela vinheta pesada aí. E aí, tubarão, tá derrubado. Toma. Galera, o que que pega? Como vocês viram no título aí, no início do videozinho, tô indo buscar a minha amiga na faculdade de Oret. Aquele fluxo universitário. Não sei se vai ter um fluxo não, né? Vamos ver, mas tô indo buscar ela ali. Na faculdade dela, tá estudando. E tem tempo que eu não gravo com ela, vocês estão aí. Ah, tô com saudade de fulano, tô com saudade da... Pã. Beleza, tô indo lá buscar ela e vamos gravar alguma coisa. Pra você que chegou aqui agora e ainda não conhecia o canal, já chega... se inscrevendo, ativando as notificações para não ficar por fora de nada, tá ligado? Eca, aí... Breca nós é fora. Chega se inscrevendo, galera. Ativa as notificações para não ficar por fora de nada. Eita, caralho. Ah, pra bicha derrapou bonito. Vambora. Que é vídeo todos os dias, família. Todo dia tem vídeo novo no canal. Ah, não vou falar a hora que eu posto não, porque nem sempre eu consigo postar no horário que eu tenho costume de postar. Mas ó, não depende da notificação também não. Deixa eu fechar essa viseira. Já todo dia entra no canal aí, ó. Entra no YouTube, pesquisa. Nossa, tô chegando nada. Pesquisa no YouTube assim, né? Tão Vito. Que tem vídeo novo, tem novidade. Tem alguma coisa pra vocês estarem assistindo, se divertindo, dando uma risada, tá ligado? Distraindo a mente de vocês. Quem sabe o dia de vocês não melhora um pouco, né? Se tiver mal. Ô, meu amigo, eu só tô com cartão. Mas que Deus te abençoe. Senão eu te ajudava, cara. Eu tô sem nada, mas pera aí que eu vou resolver seu B.O. Você vai ficar aí? Daqui a pouco eu vou voltar, você passa pro lado de lá daqui uns 20 minutos. Vou comprar alguma coisa pra ele, tá com fome, diz ele. Tô com um cartão aqui, vou comprar na conveniência. E é isso, galera, quando eu estiver chegando lá pra pegar minha amiga, eu volto. Galera, eu só não posso esquecer de comprar alguma coisa pra ele comer, né? Pô, vou voltar agora, vou comprar alguma coisa ali. Se eu ver ele, eu vou dar ele. Dizer que tá com fome e não quer dinheiro. Então ele tá com fome mesmo, né? Isso quebra o coração da gente. O cara realmente tá querendo comida, mano. Vambora! Ih, caralho! Esse capacete aqui tá tenso, ó. Não dá pra correr, não. Você
Pô, por que você não atende esse negócio também? Pô, eu acabou meu crédito. Entendeu, bosta? Você desligou na minha cara 3 vezes, cara. Eu tá vendo? Atendi. Ela faz isso com você? Oi? Ela faz isso com você quando você liga pra ela? Eu nem ligo pra ela. Ana Júlia, Ana Júlia. Meu filho, olha aqui, deixa eu falar uma coisa. Não dá pra você estudar. É pobre, né? É. Você é pobre. Ixi. Você não vergonha tem crédito. Meu crédito acabou agora, minha filha. Pois é, meu filho. Aí não deu tempo, senão eu ia atrasar pra te buscar, cara. O que você não atendeu? Você tem crédito. Eu atendi. Eu descobri que eu tenho pô, crédito. Que vergonha, agora. Né? Me ligando pra cobrar, né, mano? Aí eu botei no Viva Voz e trem aqui. Tudo, tudo. A musiquinha tem um monte de. Aí você quer que eu fale com essa música? Aqui, você vai direto mesmo? Vou. Diretão? Tá assustado, hein? Vou. Partiu então. Partiu. Eu tenho que comprar uma parada de comer, velho. É sério, qualquer aí. Lugar. O cara me pediu lá, mano. Eu fiquei com dó dele. O cara me pediu comida, comida mesmo. Ele falou, eu não quero dinheiro não, eu quero comer. Aí eu vou levar uma parada pra ele, mano. Ai, mas eu acho que aquele cachorro já tá aberto. Tem que ser no crédito também, no cartão. Não, tá. Vou olhar ali. Vou então. Eu vou chegar lá. Tchau. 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 Boa noite. É mesmo, filho, até que enfim, hein? Abandonou os amigos. Você não vem com essa ideia, não. Quebrei meus dois braços, você nem me mandou um tá tudo bem. É porque você tá. Ai, é porque eu. Muito alto. É porque o quê? Porque você tava postando tudo, eu tava acompanhando. Ah, falou nada. Tá acompanhando, viu com o braço machucado, viu? Perguntou se eu precisava de alguma coisa então, né? Ué, você tava com suas amigas? Credo, né, Júlia? Sua má. Nossa, vai a pé? Doida. Nossa, tomei um maior susto na hora que eu desliguei a câmera, ela apareceu nas minhas costas, velho. Ah, como que menino é doido? Tá bem então, vamos comprar em outro lugar. Mas aí eu tenho que me preparar, né? Vamos lá, deixa eu encostar aqui, peraí. Parar ainda. Aí, agora sim, hoje tá sendo um fluxo, ó, a galera saindo. Aquele dia só tinha você na faculdade, parece, cara. Só? Menina focada, gente. Todo mundo foi pra farra, só você veio estudar. O professor ficou com raiva de você, então. Ficou nada. Que aí se não viesse ninguém, ia embora. É verdade. Você é foda, velho. Tá vendo? Todo mundo te odeia, até seus professores. Ai, velho. Fiquei com dó do cara, mano. Ele pediu comida mesmo. Foi onde que ele pediu? Lá no semáforo, lá eu falei pra ele esperar lá que eu tô voltando. Aonde? Tá ali perto do Monte Serra, lá, acho, shopping. Ou é Mestre Álvaro, não sei. Ah. Oi. Tô indo embora agora, tá aqui na frente. Da faculdade? Oxi. Não. Tchau. Oxi. O quê? Menino da minha sala. É o boy, né? Querendo te dar uma carona já, né? Quer ir embora com ele? Vai me abandonar? Oxi, ele mora ali, tá? Pois perto. É, acho bom mesmo, porque eu vim de longe te buscar, cara. Eu acho é pouco. Você acha é pouco, né? Na moral. Tava querendo te dar um beijinho de despedida. Hã? Você escutou? O quê? Ele tava querendo te dar um beijinho de despedida, pô. Ah, é, palhaço. Ah, esses caras tarados, rapaz. Aqui é onde que nós compramos alguma coisa, velho? Comprar alguma coisa? Comer, é, um conveniência aqui perto tem. Tem uma do outro lado da pista, mas aí nós vai ter que fazer o retorno. Mas dá certo, vamos lá, vai dar certo. É aqui, né, Anjo? Tava aqui matando aula, né, Júlia? Tá vendo, galera? Hoje o professor liberou. Ah, que bonito. Por que você não foi pra biblioteca estudar, fazer um trabalho, uma atividade? Não, vou fazer amanhã. Ah, bota fé. A farra é primeiro, né? Sim, jogo do Flamengo, na verdade. E aí, como é que tá? Tá jogando já? Porra. Tá 1-0 pra alguém? Alguém já fez gol? 2-1. 2-1? O outro time. Tá doido? E acabou? Não.
Aff. Aí é foda, hein? Vão que eu vou ver se eu acho algum lugar pra comprar. É do lado de cá, o foda é esse, mano. Mas vai dar certo, qualquer coisa eu encosto, sei lá, eu faço a rotatória. Vamos lá mesmo, na conveniência, comprar um salgado, alguma coisa, tá ligado? Se tiver, né? Vamos ver o que, que tem lá. Esse horário é foda, não tem mercado, nada aberto. Vamos lá. Não deixar o cara com fome, não. Fiquei com dó dele, mano. É tenso, o cara tá realmente com fome. Ele pediu comida, galera. Falei, tem como você me dar uma ajuda, pelo amor de Deus? Aí eu falei, amigo, eu só tô com cartão aqui, cara, sem dinheiro. Como é que eu dou um trocado dele? Aí ele foi e falou, não, cara, eu não quero dinheiro não, tô com fome. Eu falei, não, beleza, aguenta aí que eu vou voltar e vou trazer uma parada pra você. Eu acho que é aqui, ó. Tem que pegar a esquerda aqui, ó. Calma aí, galera. Bagunça aqui, moço. Ô, caralho, isso. Só que a gente tá com pressa. Será que tem salgado aí? Tem não? Comprar uns biscoitos. Tem? Boa noite, moço. Comprar um salgado aqui, galera. Senta aqui onde que te apareça. Tá fazendo a boa hoje. Vai sair barato pro senhor, princesa. Ui, tá de ouvir. Derruba. Aí, ó. Até a Júlia ganhou o salgado, tá vendo? Os amigos desses não dá valor, parceiro. Isso que é foda. Pronto. Ó, vamos comer um salgado eu. A Ana Júlia vai comer um, ela vai comer um biscoito. Vou levar um salgado pro cara e dois biscoitos pro cara e um refrigerante ainda, de um litro. Nós vamos tomar um golinho aqui, só levar. Confirmou, viu? Você agitou o bagulho, né, Ana Júlia? De propósito, né, cara? Começou só. Aí, fazendo arte, cara. Fazendo arte. Então faz. Obrigado, moça. Desculpa aí pela bagunça. Pingou um pouquinho aqui também, presta isso pra mim. Quer refrigerante também? Já aceita? Não, obrigado, mano. Fica à vontade. Ó, três copos e ajeita. É, demente, era uma coisinha. Vou ligar aqui agora. Agora eu vou ficar em off com a Ana Júlia pra matar saudades. Eis a questão, Ana Júlia. Você acha que o cara vai estar lá? Ah, por ele eu espero que sim, né? Tomara, né? Vai ser bom, né? Ele falou que tava com fome, mas resolveu o problema dele. Vamos lá então, galera. Vamos ver se ele vai estar lá. Ó, o cara falou que ele tá por aqui, né, velho? Vamos ver se ele vai estar mesmo. Calma aí. Deixa eu desativar o microfone do capacete pra pegar o áudio externo melhor. Tava por aqui, mano. Ah, eu acho que ele não tá aí mais não, velho. Meteu o pé. Será, cara? Não tem ninguém no semáforo lá, não? Sei se ele vai... Não. Eu olhei naquele lado de lá. Ele tava aí, ó. Nesse semáforo aí. Era aqui que ele tava? É. Vamos ver. Eu tava aqui nesse semáforo ali, mano. Rapaz, ele deu mole. O cara não tá aqui, galera. Vocês acreditam? Ô coroa, um véio, com a placa CV, você dá ideia. Rapaz, ele tá pro lado de lá, não. Meteu o pé, né, velho? Deu mole, tá? Porque eu comprei um negócio pra ele, galera. Bora ver se passar devagarzinho, ver se tá em algum lugar. Ele tava aqui, ó. Não tava lá, velho. Não vi ele, olhei nos dois semáforos, olhei em volta. Pior que ele não tá nem por aqui afora. Foi triste.
ia ganhar o salgado, refrigerantezinho. Mas infelizmente ele meteu o pé. Olha os homens do lado de nós, Ana Júlia. Qualquer coisa você pisca pro policial aí pra ele não dar a multa pra nós. Aí, ó. Manda beijinho. Tudo bom? Porra, velho, o cara deu mole. Eu fiquei triste, Ana Júlia, porque eu queria, pô, o cara pediu de coração mesmo, tá ligado? Você vê que a pessoa tá precisando, bota fé? E eu não vi ele lá e eu peguei a parada pro cara, velho. Quem sabe aí pra frente alguém não aparece, a gente ajuda então, né? Porque eu ia ajudar o cara, velho, mas eu tinha que ir lá buscar a Ana Júlia primeiro. Tava na hora. Calma aí, galera.